Mas tá filmado outra vez. Hã? Tá filmado outra vez. Estás bem, man? Estou. Estou todo fudido. Mostra-me o caminho. Que eu já não sei como é que é. Já me deram isto, eu já não sei. Agora eu não vou fazer salto alto. Entra em este para dentro desta vez. Trilho, retiro, bora. Está a escorregar um bocado. Esta caruma é lixada. Ui! Bem, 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 bem. Bem, bora. Aqui é complicado. Ui, ai. Aquela raiz ali. É bom, é bom. Então, uma leja, está tranquilo. Hã? Foste contra a parede? Bati com o volante. Pois. Black. Bora. Cuidado. Está bem? Está bem? Eu o vi logo, mano. Eu o vi logo. Vais todo largado. Vais todo largado. Espera aí, espera aí. Tu vais todo largado. Tu vais todo largado, puto. Tu vais sem segurança nenhuma. Estou-te a falar a sério. Meu irmão agarrou. Estás bem, man? Atenção, atenção. Porra. Uhul! Alta tensão! Oi! Olá! Uhul! Esta curva é incrível! Olha! Yeah. Até a pé é perigoso.
Epá, estas saltos são incríveis. Brutal. É. Mete-me leve que ali temos que subir aquilo tudo. Olha, já te mostro onde é que eu tenho isto. Vamos por isso. Eu avisar-te. Foi aqui, olha, estás a ver essas chuvas? Sim. Que isto para ali? Já, sim. Vamos lá parar à estrada, ao ponto. Yeah.